olá tudo bem é, esse tutorial é para mostrar como colocar o chat no aricast ok que a gente vê muito aí tutorial como colocar chat no streamlabs no obs mas no aricast eu não achei então como eu consegui fazer isso depois de pesquisar muito e fazer vários testes eu vou mostrar como é que faz tá então aqui eu já tenho algumas coisas montadas no meu aricast tem o logo, tem o marca d'água, tem várias opções. E o meu Aricast, esse aqui é a versão 9.0.1. OK, então aqui você tem suas, suas cenas, né? E dentro de pode ser qualquer uma, que você pode até criar uma cena nova. Mas eu como já tenho cena criada aqui, eu estou supondo que você também tem só falta o chat. Você vem aqui no maisinho e vai entrar em fundos, fundos exibição web. Tá vendo aqui? Aí nova exibição web. Adicionar. OK, adicionou, já entrou alguma coisa aqui, ó. Já entrou uma referência. Aí agora você vem aonde? Você vem aqui nesses três pontinhos, ó. Clicou ali. Aqui, endereço: essa imagem que está aparecendo aqui é esse endereço aqui. A gente vai substituir esse endereço pelo chat lá no YouTube, ok? A gente vai copiar o endereço do chat no YouTube e vai colar aqui, ok? Então vamos lá no YouTube: aqui é a página do YouTube que eu já tenho montada. Eu suponho que você também já tem a tua, até aí você sabe é, configurar, né? E você vem aqui no chat nos três pontinhos, tá vendo? Clicou ali. E aí, você clica em abrir bate-papo em outra janela. Abriu na outra janela, vem aqui, selecionou o endereço, copia. E vamos lá no Aricast. E aqui, nesse endereço que está aqui, você vai apagar esse endereço e vai colar aquele que você copiou, que é o chat. Aí dá um Enter. Deu um Enter, já mudou, já apareceu o chat aqui. Mas agora a gente precisa deixar ele transparente, né? Não vai deixar isso aqui no ar fica muito feio. O que, que a gente vai fazer? A gente vai colocar uns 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 códigos aqui, ó, a gente vai nessa substituição de CSS. Para isso tem uma página específica para isso que você pode configurar a fonte do chat também. E eu vou deixar ela na descrição do link, eu vou deixar o endereço, tá? Que é esse aqui, ó. Tá vendo? Chat v2 septapos.com aqui nessa página ele já está praticamente moldado, mas você pode mexer em tudo que você pode mexer no tamanho da sombra, por exemplo. Né? Esse aqui eu só estou dando um exemplo. Você pode tirar a sombra, você pode mudar a cor da sombra, você pode colocar avatar ou tirar o avatar e colocar mexer no tamanho do avatar. Aqui é, o, é a fonte do canal do, do nome. Você pode mudar a fonte, que é a letra, né? Você pode mudar o tamanho. Olha lá, aumentou, diminuiu, ok? Aí você pode mexer no tamanho da fonte da mensagem. Enfim, aqui você pode brincar bastante, tá ok? É, aqui você pode deixar a hora ou não. Você que sabe aqui. Isso aqui é bom porque você vai deixar da sua maneira. Vai ver o que é mais adequado para o seu chat, para sua transmissão. Aqui, ó, fading time, aqui você pode colocar. É, ó, tá vendo que ela dá um efeitozinho ali, ó. E aí você regula o tempo que ela fica no ar, a, a letra. Se você quer que ela fique permanente, você deixa tudo como tá. Se não, você pode determinar um tempo aqui, ó. Entendeu? E depois de 20 segundos ela apaga. Enfim, é, configurou tudo aqui, deixou tudo do jeito que você quer. Tá vendo aqui esses códigos? Aqui embaixo você vai selecionar tudo. Eu vou selecionar com Ctrl A. Apertei Ctrl A, selecionei tudo. Agora Ctrl C, copiei tudo. Agora eu vou lá no OBS, naquela página que eu te mostrei, e colar esse endereço que eu copiei aqui. Ó. Chega aqui e dá um Enter. Dê um Enter, aí agora você vem aqui, fundo transparente, tá vendo? Só seleciona fundo transparente que ele vai ficar transparente. Aqui você pode mexer ele. Isso aqui eu acredito que você já saiba. Colocou ele aqui, na já estamos com o chat no Aricast no E isso aqui você vai transmitir, vai aparecer lá na sua página. Vamos fazer um teste agora para ver se está funcionando aqui. Vamos lá. Chega aqui, eu, vou, eu já tenho uma página do YouTube configurada, né? Vou fazer um teste aqui, vou escrever... Teste... Wirecast... What... Vou botar 8888888888 888 888 888 888. Aí eu vou enviar o chat Agora eu vou lá no Wirecast, ó, tá vendo? Acabou de chegar aqui, ó Teste 88888. What... Ok pessoal, então o link vai ficar o link para aquela página para configuração da letra do chat para ficar transparente vai deixar na descrição do vídeo. Ok, qualquer dúvida também postem ali, se eu puder ajudar em mais alguma coisa. Se você gostou, pode clicar em curtir ali, não tem problema nenhum. Se quiser se inscrever no canal, de vez em quando estou colocando um, um tutorialzinho, também faço live de games ao vivo. E eu ficarei contente em receber vocês aqui, tá ok? Espero que tenha ajudado. Qualquer dúvida, é, deixa um comentário lá, ok? Obrigado. Até um próximo vídeo.